Ah, yo preciso esconder esa estatueta. Mira, aquí. Aquí está bueno. Está bueno, perfecto. Corpito, escondido con sucesso. Agora só falta a cabeça. O que você está fazendo, Leandro? Nada, nada. Não está fazendo nada. Te estou dando de mamar para essa almofada. Alejandro, pare com essas desculpas esdrúxulas. Eu sei que você está com os cupons da minha madrinha. Aqui, cubana, devolve agora meus cupons. Ai, que justiça, que grosseiras. Eu não sei nada de cupones. Confessa, Alejandro, confessa. Está bem, te confesso. Vai. Eu peguei o namorado de uma amiga, de uma amiga, de uma amiga, de uma amiga. Cubana, eu não sei o que tu tá falando, não quero saber, ter raiva de quem sabe. Eu quero os meus cupão. Ou você me dá, ou te arrebento. Teresa, Teresita. Me dá. Sai, Teresita. Me dá sai, meus cupão. Ô, que é isso? Que bagunça. Que é isso, bagunça, Terezinha? Trouxe sorvete pra gente fazer a nossa simpatia, tá? Tá aqui. Você agora me espera, que eu tô agora interrogando a cubana, depois eu falo com... Cadê a cubana, Regileu? A culpa é tua! Minha. Se você não traz o sorvete agora e não entra, a cubana não foge. Eu vou atrás do meu escupau. Eu, hein? Sai! Gente, eu querendo ajudar, trouxe o sorvete, tô atrás do episódio inteiro desse sorvete aqui. Fala sério. Poxa vida, galera. Onde será que tá esse cubano bigodudo que come salgadinhos, solta pum, usa peruca e que quebrou a estatueta? Peraí, gente. Será que aquela bruxa que disse que não era bruxa é o cubano vestido de bruxa? Eu não entendi nada. Eu tô mais perdido que piolho na cabeça de careca. Peraí. Sabe o que eu acho que é? Eu acho que tem tudo a ver com aquela múmia cheia de ácaros. Para! Olha uma coisa! Vocês parem de me chamar de múmia! Eu sou uma senhora de respeito, eu não sou múmia! O que, que é isso? Que tá todo enfaixado igual uma múmia. Você mora num palácio igual uma múmia. E tá assim, eu não vou perguntar a sua idade, porque é falta de... Tá bom, então sou múmia, então sou múmia. O que é que tem que ser múmia? O que é que tem que ser múmia? O que é que tem que ser múmia? É? Tá assustado? Vai ficar. O que é isso? Atenção. Fala, amor, pode falar. Fala. Mas se você tiver mais de 1000 anos, você com certeza é uma múmia. Tá bom, então eu sou uma múmia. Eu sou uma múmia. Mas sou uma múmia VIP, sou uma múmia digital influencer. A gente já entendeu. Você é uma múmia digital influencer do bem. Ah, muito bem, muito bem. É tá isso. Vendo só? A titia nem vai te assustar mais, viu? É. O que vocês estão procurando que eu posso fazer por vocês? Nós viemos de longe pra fazer uma investigação. Investigação, muito bem. Mas as nossas pistas estão confusas. Tem. E você vai falar alguma coisa, meu bem? Você vai falar alguma coisa, gente. Maravilhosa, gente. Olha isso. Tá incrível. E pensar que eu com 10 anos não era assim. Quem tava brincando de pique no interior, bem bicha rural. Já tô na televisão, olha isso. Já nós viemos de longe pra... fazer uma investigação. Investigação. É. Sim. A gente precisa encontrar uma estatueta. Uma estatueta? É, a gente só vai embora depois de encontrar ela. Então, titia vai dar uma dica pra vocês que vale milhões. Se às vezes você está procurando uma coisa e não encontrou, é porque você não foi ainda no lugar certo que tem que ir. Captaram? Sim. Fui.